Olá, gente, tudo bem com vocês? Feliz 2020 para todos! Hoje eu queria conversar com vocês sobre o bruxismo. O que é o bruxismo? O bruxismo é o ato de apertar os dentes e ranger os dentes. A causa é estresse, ansiedade, é o mal do século, né, da modernidade. Pode ocorrer também pelo desalinhamento dos dentes, que aí ocorre uma posição anormal da mandíbula com a maxila, tá? Sintomas. Pode ocorrer dores de cabeça, dores no pescoço, né? Dores musculares, tá? Desgaste, fratura dos dentes, desgaste dos dentes, e isso pode até ocorrer uma destruição óssea, né, desses dentes, pela força normal, né, que ocorre pelo bruxismo. Pode ocorrer também problemas na articulação temporomandibular, tá? O tratamento, gente, existe um dispositivo chamado placa miorrelaxante. Essa placa é confeccionada, encaixada nos dentes superiores, tá? Todos os dentes superiores. Fica desocluído a maxila com a mandíbula uns 2 milímetros. Dessa maneira, a musculatura da cabeça e do pescoço fica relaxada. E aí o paciente também não consegue apertar nem ranger os dentes, tá? Às vezes há necessidade também de medicação. Medicação para aliviar a dor, analgésico, uma medicação para relaxante muscular, né? Relaxar os músculos. Medicação para combater o estresse também, mesmo que seja um fitoterápico, né? Ou até remédio mesmo, né? E, gente, é importante também vocês descobrirem uma área de prazer para aliviar, para ter uma válvula de escape para esse estresse, correto? Gente, muito obrigada, espero ter ajudado vocês e até breve, até a próxima!